Oi, oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Bom dia para vocês. Estou aqui hoje para começar mais um dia. Hoje eu vou fazer um vídeo estilo vlog mostrando as novidades para vocês lá na loja. Mas antes eu já vou pedir, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E se você não deixou seu like ainda, deixe um like aí embaixo pra mim, tá bom? Partiu trabalhar. Oi, gente, já cheguei aqui na loja. Vou mostrar pra vocês esses produtinhos aqui da Suelen. São produtinhos ótimos. E aqui na minha região, pelo menos, tá tendo uma demanda muito grande deles, que muitas maquiadoras estão usando. São ótimos. Eu vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho de cada um deles. Essas aqui são as pastinhas de sobrancelha. São ótimas, sério. Depois vocês dão uma olhadinha lá no site, que já vai estar cadastrado. Tem lá um swatch na mão. E eles são muito lindos. Essa cor é bem diferente. Não é nem um marrom, mas também não é um preto. Ele é muito diferente. E tem também os corretivos, né? Camuflagem. Que também são ótimos. Sério, vocês pensam no produtinho que tapa até a alma, é isso aqui. Muito bom. Temos também o diluidor da Suelen, que eu fiquei assim, impressionada com ele. Porque, gente, pensa num diluidor. É esse diluidor. É muito bom, muito bom. E as bases a gente nem precisa falar, né? Que são o carro-chefe deles. Tem mais um tom que não tá aqui, mas que eu vou colocar aqui assim que chegar o outro tom. E tem as brumas também. E o hidratante. Gente, o hidratante eu nunca vi nada parecido com isso. Sério. Eu usei 2 dias e já notei diferença na minha pele. É muito bom. E chegou também, além disso, de novidade aqui. Aí são produtinhos mais baratinhos. Que são essa Água da Beleza da Face Beautiful. E também chegou essas máscaras aqui. Máscara da Riqueza. Gente, é tipo um sabonetinho esfoliante. É muito bom, eu testei. Adorei também. E chegou também a nossa máscara preta, que é a famosinha aqui da loja, que sai muito. E não sei se aí pra vocês tem demanda, mas aqui sai muito essa canetinha delineadora, que ela vem com carimbo. Sério, aqui sai muito bem essa canetinha. E eu gosto sempre de ter ela. Eu sempre compro caixa fechada dela, porque sempre sai bastante. Aproveitar e já vou conversar com vocês aqui a respeito da loja virtual. Gente, eu por enquanto estou gostando, mas eu ainda não terminei de cadastrar tudo. Então eu ainda não comecei a divulgar a loja virtual para as minhas clientes lá no Instagram. Eu estava muito na dúvida o que eu iria fazer a respeito das mercadorias aqui da loja com a loja virtual. Se eu iria colocar tudo, se eu não iria colocar. Eu decidi colocar só maquiagem lá, por enquanto. Vou começar a divulgar e depois eu vou ver se eu vou colocar bolsas ou não. Qual o problema das bolsas? A maioria das bolsas que eu só tenho um modelo. Porque aqui na minha cidade é uma cidade pequena. Eu não gosto de comprar muito modelo igual. Porque senão fica todo mundo com uma coisa só. Então, eu gosto de trazer quase que praticamente uma peça, duas no máximo das bolsas. E pra eu colocar isso no site, vai ser muito complicado. Porque quando sair aquela bolsa, eu vou ter que lembrar de tirar do site. E se alguém comprar e acontecer de tipo assim, já pagou, já fez tudo e eu não tenho a mercadoria, eu vou ter que chegar a pessoa e falar, acabou. Então é muito ruim isso. Voltando aqui de novo. Fiquei até meio perdida que chegou gente aqui. Mas enfim. Em questão do site lá. De maquiagem a gente sempre tem uma quantidade maior. A maioria das vezes a gente compra box ou compra uma quantidade maior. Então eu sempre coloco menos um pouco do que eu tenho lá no site. Porque se caso eu vender pessoalmente aquilo, dá tempo da gente ir lá no site e diminuir se tiver acabando. E já nesse caso da bolsa e das bijuterias e das carteiras, eu não teria como fazer isso. Então por isso que eu tô bem pensando a respeito disso. Não sei, ainda vou ver o que eu vou fazer, mas por enquanto eu acho que eu não vou fazer isso. Eu acho que eu vou pegar o site e vou abrir ele só com maquiagem. Aí eu coloco uma peça ou outra que eu tenho um pouco mais, umas 2 ou 3 peças.
e coloco. Agora, o que não tiver, eu não vou colocar, se tiver uma só. Por questão mesmo de acontecer isso. Eu acho que é muito constrangedor a pessoa pagar e não poder receber aquilo que ela pagou. E a respeito do site, mais pra frente eu vou falar com vocês direitinho o que, que eu tô achando. Por quê? É, eu ainda tô testando, ainda tô vendo como funciona. Depois que eu tiver, assim, tudo certinho, sabendo como que funciona tudo, eu vou falar com vocês o que, que eu tô achando e tudo, tá bom? Não falei ainda só por causa disso mesmo, porque eu ainda tô testando, ainda tô vendo o que eu tô achando ainda. Vamos ver se vai valer a pena, se não vai, depois eu conto tudo pra vocês, tá bom? Mas por enquanto é isso, minha internet acabou aqui na loja. Tá em manutenção, estou sem internet aqui, só com a internet da Oi, no celular. E eu tô esperando a internet voltar pra poder eu conseguir terminar de cadastrar o restinho dos produtos que eu preciso cadastrar. Tô querendo mudar a vitrine hoje. Vou mostrar pra vocês como tá a vitrine. Tá muito linda. Aqui tem um negócio muito sério de mosca e mosquito, que eu fico louca. Eu tô colocando remédio agora. Vou ver se esse remédio vai servir. Se servir também eu conto pra vocês. Mas parece que deu uma diminuída boa na vitrine. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho que eu vou lá fora. E vou mostrar como tá. Que deve estar sujinha, porque eu limpei ontem, hoje eu ainda não limpei. Todo dia eu tenho que limpar, gente, sério. É bem complicado isso. Tô doida que essas moscas acabem, porque tá difícil o negócio de ficar limpando vitrine todo dia. Olha só, gente. Isso, porque eu limpei ontem essa vitrine, tá? Detalhe. Vou limpar a vitrine, vou mudar. E daqui a pouco eu mostro pra vocês como vai ficar. Agora a vitrine ficou assim. Eu quis pôr mais maquiagem dessa vez. E deixei só essa bolsinha aqui. Que o pessoal gosta bastante dessas bolsinhas baratinhas. Aí eu coloquei o restante das coisas. O vidro lá de fora não deu tempo de limpar ainda. Mas tô mostrando pra vocês. Coloquei em destaque também os produtinhos da Suelen. Aí ficou assim. Tá quase na hora de fechar a loja. Vou dar um pulinho no banco pra poder fazer um depósito. Porque eu preciso de mais mercadoria, né? Fiz mais pedido, porque tem que fazer logo, tá demorando muito chegar. Mostrei um pouquinho do meu dia pra vocês hoje. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque eu preciso editar pra poder postar pra vocês. Então, se vocês já gostaram desse vídeo, já deixa aquele like pra mim. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva pra acompanhar os próximos. E me diz aqui, deixa sugestões de vídeo aqui embaixo pra mim, pra eu gravar mais vídeos pra vocês, tá bom? E quando chegar a novidade, eu faço mais um vídeo aí de abrindo caixa e essas coisas que eu acho que vocês gostaram bastante. Então é isso. Fique com Deus, um beijo e até um próximo vídeo. Tchau!